Vamos fazer o seguinte, ó, deixa eu trazer informações, segura aqui um pouquinho para trazer informações importantes, porque eu vou com a Maria Maciel daqui a pouquinho ao vivo, tá? Porque tá tendo agora a coletiva da Operação Escobar, tá certo? Muito bem, vamos lá então, vamos fazer o seguinte, essa operação inclusive integrada entre as polícias civil e militar cumpriu na manhã de hoje 8 mandados de prisão e 28 de busca e apreensão contra uma organização criminosa suspeita de envolvimento com o tráfico de drogas. Essa operação inclusive ganhou o nome de Escobar e cumpriu mandados de aqui em Alagoas, na Paraíba, Minas Gerais e São Paulo. Deixa eu ir ao vivo que a coletiva acabou se iniciando nesse momento. Vamos lá, vamos ouvir. Essa operação, quantas pessoas já foram presas? Bem, essa foi mais uma operação coordenada pela Secretaria de Segurança Pública do Estado de Alagoas, com a participação das polícias civil e militar, e também contou com a participação das polícias civil do estado da Paraíba, polícia civil do estado de Minas Gerais e polícias civil e militar do estado de São Paulo. O objetivo dessa operação foi cumprir 36 mandados, sendo eles 8 de prisões e 28 de buscas e apreensões nesses estados que citei para vocês. Esse grupo criminoso que funcionava no crime de tráfico de drogas, ou seja, realizava o crime de tráfico de drogas, chegou a movimentar em suas contas bancárias mais de 7 milhões e meio de reais no período de 4 anos. O líder da organização criminosa é aqui do estado de Alagoas, mora aqui na cidade de Maceió, e também tem uma fazenda na cidade de Bateguara, local onde ele foi preso no dia de hoje. Então, cerca de 150 policiais entre todos os estados, que nós citamos aqui, participaram dessa operação. 7 pessoas foram presas, sendo 5 pessoas no estado de Alagoas, 1 preso no estado de São Paulo e 1 preso no estado de Minas Gerais. Também foram apreendidos 7 veículos, 7 carros e 2 motocicletas, sendo 4 veículos no estado de São Paulo e o restante aqui no estado de Alagoas. Importante dizer que o líder dessa organização criminosa já havia sido preso no ano de 2014 pelo crime de tráfico de drogas e associação para o tráfico de drogas, e ele, naquela oportunidade, estava com 130 quilos de maconha. Esse indivíduo foi preso em 2014, ficou preso até 2018 e, posteriormente, ao sair do sistema prisional, ele continuou praticando esse crime de tráfico de drogas e ele se organizou para que passasse a ser o grande mentor desse grupo, onde pessoas, traficantes, entravam em contato com ele, solicitava a droga. E ele solicitava essa droga para 2 fornecedores, sendo um do estado de São Paulo, que foi preso hoje, e outro fornecedor no estado de Minas Gerais. A droga era, na sua grande maioria, cocaína, daí o nome da operação. Tanto pela movimentação financeira vultosa, quanto pela droga ser cocaína, a operação foi denominada de Operação Escobar. Esses indivíduos de São Paulo e de Minas Gerais encaminhavam a droga aqui para o estado de Alagoas, diretamente para os traficantes que haviam encomendado a droga, na cidade de Maceió, Boca da Mata, Rio Largo, Barra de São Miguel, Ibateguara e Palmeira dos Índios. Essa droga chegava para os traficantes e o líder da organização criminosa dava um cartão com números de contas bancárias para que esses indivíduos não fizessem os depósitos na conta dele, e sim na conta dessas pessoas. Então, essa investigação realizada pela DEIC já dura mais de um ano. Todo o material probatório técnico já foi acostado aos autos e hoje o grande objetivo dessa operação era prender os principais integrantes desse grupo criminoso, bem como realizar essas diversas buscas com o objetivo de apreender celulares, computadores, joias e veículos, e também
quantia em dinheiro. Importante dizer que essa operação é um marco nas operações de tráfico de drogas aqui no estado de Alagoas, porque não visa tão somente a prisão dos suspeitos e a apreensão de armas ou drogas, mas também e sobretudo buscar o patrimônio dessas pessoas, uma vez que esse patrimônio foi adquirido de maneira ilícita pelo tráfico de drogas. O líder da organização criminosa lavava todo esse dinheiro ilícito com a atividade, além de dentista, que ele era dentista, com a atividade de agropecuária, onde ele comprava e vendia gado e cavalo, uma vez que esses animais, essa compra e venda de animais, fica mais fácil para lavar o dinheiro, uma vez que não há declaração desses bens. Então era assim que funcionava, tanto a compra, fornecimento de drogas de São Paulo e de Minas Gerais para o estado de Alagoas, a passagem do dinheiro de todos esses traficantes e também esses bens que foram adquiridos. Então é importante dizer que hoje foram sequestrados também dois apartamentos na Jatiúca, onde o líder da organização criminosa é proprietário desses apartamentos. Ele foi preso na fazenda em Bateguara, local onde ele exerce a atividade de agropecuária, e toda essa documentação da fazenda vai ser analisada para sabermos se foi adquirida também ou não com a atividade ilícita. Então, é uma operação que é muito importante para o estado de Alagoas, sobretudo porque a gente quebra um braço importante de mais uma organização criminosa, tanto no aspecto das drogas, uma vez que esses indivíduos agora estarão presos, como também do aspecto financeiro. Delegado, todo esse como material, é que chegava essa droga? Essa droga era encaminhada de lá para cá por transportes, então as pessoas vinham transportando essa droga, que passava também por outros estados, e chegava até a pessoa aqui de Alagoas, que recebia. Infelizmente, nós não temos até o momento como dizer exatamente a quantidade de drogas que passou nesse tempo, mas tudo isso está sendo levantado e as provas que foram obtidas, os equipamentos eletrônicos, serão ainda analisados. E para isso eu vou passar a palavra para o Dr. Sidney, que é delegado da DEIC também e que também trabalha nas investigações. Explicando, né, como o Igor falou, todo o material, né, a gente pegou, cumpriu uma mandado de busca aqui em Maceió, né, especialmente nós dois fomos até a casa do principal líder da facção criminosa, onde coletamos uma série de documentos, uma série de equipamentos eletrônicos, todo esse material juntamente com o material coletado nos estados de São Paulo e Minas Gerais, né, onde ficavam também dois braços fortes da quadrilha, que eram os fornecedores desse material entorpecente. Com base nesse material, claro que a gente agora vai fazer toda essa coleta, né? A gente está com os analistas trabalhando diuturnamente, inclusive nesse material agora está sendo encaminhado para eles, são anotações, várias anotações, os celulares. A gente espera que nesse conteúdo que a gente deve obter agora venham novas fases, né, da Operação Escobar. Essa é só a primeira fase que nós pegamos o principal líder da facção criminosa, bem como dos fornecedores. Isso não impede que agora, com base na análise desses novos fatos que está passando com os analistas, a gente venha deflagrar outras fases dessa operação. Foi apreendido dinheiro em espécie e droga também durante a operação? Não, não foi. Não foi apreendido dinheiro e droga. É importante dizer que essas pessoas funcionam como cabeça da organização criminosa. As outras pessoas que foram presas funcionavam, sim, vendendo e arrecadando esses dinheiros, esses valores. Essas pessoas, depois da venda de droga, iam até uma casa lotérica e faziam depósitos inominados na conta das pessoas que o líder dava com o cartão para ser realizado. Então, hoje, era previsível que pudéssemos não encontrar droga, uma vez que esses indivíduos trabalham, sim, no fornecimento, na articulação e não diretamente guardando droga em sua residência. Esses laranjas seriam pessoas próximas, funcionários desse fazendeiro ou aleatórios? São pessoas aleatórias, tá? O importante é dizer que durante as investigações vários depósitos bancários nesses 7 milhões aí foram levantados pelos nossos analistas, onde ficou verificado que
Quem mais movimentou esse dinheiro foram traficantes, pessoas que estão presas, ex-presidiários e famílias de ex-presidiários. Então, a investigação está bem robusta e agora nós concluímos agora uma fase muito importante com a prisão desses indivíduos. Wilson, então a gente teve aqui um balanço, né, dessa operação Escobar com a prisão, então, dessas 8 pessoas, 7 delas aqui no estado de Alagoas, né? Inclusive esse fazendeiro que o delegado acabou de falar, de Ibateguara. Então a gente segue acompanhando por aqui esses desdobramentos dessa operação. É com você aí no estúdio. Muito bem, Maria, muito obrigado. A coletiva continua. A Maria está nesse momento lá na coletiva, apurando mais informações. A qualquer momento poderemos voltar se tivermos informações importantes e vamos também apurar para fazer uma matéria mais, trazendo um resumo de toda essa situação para que a gente possa trazer para vocês os detalhes, tá?